Este vídeo é a segunda parte de uma manutenção que eu dividi em duas partes. E esta é a parte final. Se você ainda não assistiu a primeira parte, clique no link que eu deixei aí na descrição do vídeo embaixo desse vídeo que você está assistindo agora, ou no card lá no final do vídeo, no card que eu vou deixar lá da primeira parte. Depois que assistir a primeira parte, aí você vem assistir a segunda, para entender passo a passo como foi feita toda essa manutenção. Bom, gente, agora vamos tirar o outro CI que está aqui na placa, ó, na placa do TV. Vamos colocar aqui numa posição que dê para os coleguinhas ver aí. Mas esse aqui eu vou tirar, vou filmar um pouco mais rápido, para o vídeo não ficar muito longo. Deixa eu colocar aqui o televisão na posição adequada, para ficar melhor de mostrar. Vamos aproximar, coleguinha. Vamos aproximar. Devagar, colocando, sai de foco, Clóvis. Presta atenção, coleguinha. Vamos aproximar mais um pouco. Se sair do foco aí é porque ficou muito próximo e não deu para me ver. Que agora eu vou baixar a cabeça, vou retirar esse aí aqui, hein, gente. Agora, gente, esse aqui a gente tem que ter mais cuidado, hein, porque isso aqui é a placa que nós estamos tentando consertar. Então nós não podemos tirar rápido, pode ser que o ferro pegue em algum componente aqui, aí vai dar mais trabalho, coleguinha, vai dar mais trabalho. Vamos tirar com mais cuidado. Bom, nesse caso aqui eu nem vou colocar pasta. Por quê? Porque a pasta fica muito, é muito pegajosa. Eu vou usar breu. Vou ligar o ferro de solda, que eu esqueci. Vou deixar ele ligado. O ferro de solda eu estou usando um de 60 watts, porque o de 60 watts ele derrete melhor as soldas, sabe? Fica mais fácil de retirar. Agora, na hora de soldar, eu soldo com mais frio. Eu soldo com de 35. 35 watts é suficiente para você soldar. Eu vou mostrar para vocês aí como soldar. Bem, gente, eu acabei de soltar os pinos tudinho aqui da placa do CI, do micro, e eu esqueci de apertar a tecla de gravar da câmera, não deu para eu mostrar eu voltando, mas não tem problema não, foi até bom porque o vídeo não vai ficar muito longo, né? Então, aqui você tem que olhar com a lente se ficou algum pino solto, e algum pino que tiver soldado, você vai olhando com a lente e vai soltando aqui, um por um. Não deu para mostrar, mas não tem problema. Vocês já viram no outro que eu fiz a de soldagem. Aqui você vai observando algum que esteja, ficou um pouco de solda prendendo o pino, então você vai amolegando um por um e vai vendo o que ainda precisa soltar com a quinazinha do ferro, sabe? Só com a pontinha aqui da ponta do ferro. Algum pino que ainda, com muito cuidado, hein, gente, porque tem muito componente aí, não são muitos, mas são alguns, mas você pode soltar algum resistor ou capacitor aí, vai dar mais trabalho para você saber qual foi o que soltou, em qual posição e tal. Tem que ter muito cuidado sobre isso, beleza? Eu vou agora olhar com a lente todos os pinos para saber se ficou algum emendado, e volto já em seguida para nós fazer a troca do CI. Volto já, coleguinha. Vou lá dentro tomar um cafezinho e volto já. Bom, gente, agora eu já olhei aqui com a lente. Todos os terminais estão tudo soltinho. Algum que estava preso eu soltei, isolando ele da solda, os pinos. E agora eu vou afastar aqui mais para fora um pouco, para limpar
Vou limpar, vou afastar aqui para não sujar a minha bancada. Vou afastar mais para fora aqui um pouco a placa, porque eu vou limpar com solvente. E o solvente escorre para o lado de fora, para não sujar a minha bancada. Porque o breu tem muita sujeira, sabe? Ele fica muito... Eu boto para escorrer o solvente para o lado de fora aqui da bancada. Tem colega que usa álcool isopropílico. Eu não uso álcool isopropílico porque é caro. E eu não vou dar o gosto a fabricante que quer vender produto caro demais. O Tina é bem barato, bem em conta. Nós podemos usar sem problema o Tina. O Tina tem um pouquinho de água, é só deixar secar, coleguinha. Então vamos levantar primeiro um lado aqui com muito cuidado, porque se tiver algum pino preso, você vai lá e solta, apesar de eu já ter olhado. Levanta um lado, ó. Como eu já olhei todos os pinos, não tinha nenhum preso, ele tá soltando bem tranquilo. Pronto. Ó, essa aqui a placa tá mais limpinha, o outro tava cheio de poeira do lado de fora e aqui dentro limpo. Bom, agora eu vou comparar aqui a vocês, eu vou marcar aqui. Esse aí aqui nós não temos certeza se ele está queimado. A gente apenas supõe que sim, né? Mas eu vou marcar ele aqui para não misturar com o outro. Vou marcar com o lápis. Eu vou marcar com o lápis aqui. Marcar com o lápis. Vamos fazer um X aqui dentro dele. Se por acaso, por algum motivo, ele não estiver ruim, aí depois eu passo um algodãozinho e retiro esse X aí. Mas é quase certeza ser ele mesmo, né? Então aqui fica a marca para mim saber que esse aqui é o que nós suponhamos que ele está queimado. O oscilador vertical não está oscilando, seria o oscilador vertical internamente dentro do microprocessador. Agora vamos desvirar a placa para lavar. Eu sei o circuito impresso, como eu já falei para vocês. Vou colocar mais pra cá pra ficar, pra não sujar minha bancada. Entendeu, coleguinha? Entendeu, coleguinha? Vamos lavar. Bota a placa um pouco inclinadazinha. Pra ficar mais limpinho, tá? Vou tirar o excesso aqui de algum pingo de solda que fica preso. Você limpando assim, solta, tira todo o excesso de solda que ficou, um respingozinho, tá? Fica melhor, fica mais limpinho. Não precisa você passar malha de solda aqui não, malha de cobre não, não precisa passar não. Se você for passar a malha aqui, aí fica de arrancar um componente desse aqui que tá no lugarzinho dele quieto, sem engolir com ninguém. Aí vai bagunçar tudo. Acabar que é passar o solvente mesmo, tá? Certo? Eu vou aproveitar, eu tô com a mão na massa, e vou limpar aqui também essas partes aqui. Eu já mostrei pra vocês que estão sujas aqui embaixo, na fonte. Já foi mexida aqui, essa parte aqui que estão sujas, eu vou limpar também todinho. Vou limpar tudo. E em seguida eu vou colocar você aí, tá? Porque eu agora mesmo eu vou almoçar. Quando eu voltar do almoço já tá tudo chutinho aqui, porque o solvente ela tem um pouco de água, sabe? O solvente tem um pouco de água. Então quando ele termina o serviço assim, ele evapora. Mas fica um pouco úmido, então é bom deixar um certo tempo secando, tá? Era só aqui essa parte mesmo que tá suja. A placa tá bem conservada, toda arrumadinha. Foi só algumas partes aqui que os coleguinhas que mexeram nele anterior, antes de mim, deixaram um pouco sujo de breu. Agora ficou beleza, bem limpinha a faca. Ei, coleguinha, vai ficar igual de fábrica, viu? O próximo técnico que pegar ela não vai nem saber que foi mexida. Vai saber porque arranharam aqui um pouco, lá no circuito vertical, arranharam um pouquinho. Aqui, ó. Aqui em cima no vertical deram uma raspadinha aqui pra cima. Mas vai ficar zero mal. Agora vamos só
almoçar, coleguinha. E deixar aí estudando um pouco. Quando eu voltar do almoço, já tá bem sequinho. Aí eu vou trocar isso aí, botar o sei novo. Bom, agora vamos colocar o outro, mas antes eu vou mostrar para vocês os dois juntinhos, para vocês verem como é realmente iguais. Todos os números correspondentes um com o outro. Agora vamos conferir os dois CIs se são iguais. Vamos aproximar um pouco. Eu coloquei aqui um cabo de pincel para suspender um pouco, para ficar melhor de ver a referência, porque a lâmpada fica dando luminosidade. Vamos conferir aí. 8873 CRANG 6F18. E esse número embaixo é o número de série. Esse número aqui embaixo é o número de série, ó. Aqui embaixo. Esse número aqui é maior, que foi fabricado depois, mas é o mesmo modelo. É fabricação da Sempre Toshiba. Então, esse de baixo é o que nós vamos deixar de fora. É o que eu retirei da placa do televisor que estamos a consertar. E esse aqui é o que foi tirado da sucata, que vou colocar agora. Ainda está sujo, ainda vou limpar ele, tirar o excesso de solda dos terminais, para ele entrar bem, bem facinho lá nos orifícios lá da placa. Vou posicionar aqui os materiais e a placa e vou colocar agora no lugar. Mas enquanto isso eu vou lá dentro tomar um cafezinho e volto já, coleguinha. Bom, gente, aqui é o seguinte, ó, a gente tem que tirar as rebarbas que fica nos pinos, porque os pinos, quando a gente retira, fica um pouquinho de rebarba de solda. E lá nos orifícios, nos buraquinhos lá da placa, também fica. Então, a rebarbazinha que fica lá na placa foi referente ao outro CI que eu tirei. O outro que eu marquei o X, que eu tirei da placa. Então a rebarba lá fica diferente daqui dos pinos. Ficam diferentes. Portanto, na hora de introduzir os pinos lá nos orifícios e nos buraquinhos, pode ser que uma rebarba dessa, conhecida com a rebarba que ficou lá no outro, porque esse aí não é o que estava na placa que nós estamos consertando. Então pode ser que dê problema dele não querer entrar. Então nós tira todos a rebarbazinha que tem esses pinos, em todos eles, de um lado do outro, para poder ele ser introduzido e entrar corretamente. Então eu pego o ferro de solda, o ferro de 60 watts, pode ser um de 35, não tem problema, e vou passando assim, ó, puxando, ó, puxando para fora. Com breu, sempre melando no breu, ou em pasta de solda, ou... Porque, vocês entenderam aí, né? Por exemplo, vamos supor, o pino 1 fica uma rebarbazinha lá no orifíciozinho, lá no buraquinho. Orifício é buraquinho, então quando eu chamar orifício é um buraquinho. Tu tá entendendo, coleguinha? Se o pino 1 fica lá, fica uma rebarbazinha de solda aqui no pino do CI, mas como ele não era o que tava lá no lugar, é o da sucata que tava lá na outra placa, então essa rebarba aqui vai bater na rebarba que tá lá no pino 1, diferente. Aí vai ficar sem poder entrar o pino, porque tem duas rebarbas diferentes, uma batendo na outra, tá entendendo, né? Aí é bom você tirar ou daqui do CI ou lá da placa. Como lá na placa é mais sensível, é mais perigoso você estragar os filetezinhos, então eu prefiro tirar aqui no CI. Mera lá no breu, mera lá no breu e vai
tirando aqui em cima de uma tábuazinha ou de qualquer material aí poroso que possa absorver aí o material que está sendo descartado. Agora vamos virar o outro lado. Olha, da mesma maneira a parte de dentro disso aí, hein, gente? Nela vai, mergulha o ferro no breu ou na pasta e vai da mesma maneira. Depois você pega uma pinçazinha ou um alicate do bico bem fininho e vê se tem algum pinozinho com um empenozinho e desempena algum terminal que tiver um pouco empenado, porque sempre fica com algum pinozinho, principalmente esse aqui que é de sucata, tá na sucata, a gente fica jogando as placas para lá, joga para cá, joga para lá e empena algum pinozinho que tiver, tá? Algum pino às vezes leva uma pancada e empena a pontinha. Então é bom fazer isso. Agora eu vou olhar com a lente e ver se tem algum pino empenado. Com certeza deve ter, né? Fica jogando a placa para lá e para cá dentro da sucata lá, jogando, batendo uma na outra, às vezes empena as pontinhas. Agora sim, se você quiser também, você faz em cima também, na parte de cima, para fora assim. Mas não precisa não, fazendo dentro tá bom. Já sai toda a rebarba. Faz assim, dá uma olhadinha com a lente, se você ver que ficou alguma rebarbazinha, você retira. Para ele ser introduzido lá no buraquinho, sem problema, sabe? Tá entendendo, né, coleguinha? Tu tá entendendo, coleguinha? Aí aqui, ó, fica sem nenhuma rebarba, ele entra. Mesmo que lá, os orifíciozinhos, os buraquinhos, coleguinha, os buraquinhos lá, mesmo que tenha alguma rebarbazinha lá, não vai atrapalhar a introdução do CI nos devidos lugares. Pronto. Aqui não precisa limpar. Não precisa limpar, porque isso aqui é breu. Breu não é sujeira. Breu é para facilitar a soldagem. Agora vamos colocar ele no lugar. Eu vou colocar aqui a câmera na posição correta. E volto já. Olha, gente. Eu sei que 90% dos coleguinhas que assistem meus vídeos já sabem disso, mas eu vou explicar aqui, porque tem muitos coleguinhas que estão começando agora. Estão começando agora, iniciando na eletrônica, então não sabe ainda. Todo CI tem um lugarzinho aqui, que é um guia. Olha, aqui no meio. Note que do outro lado não tem nada branco, ó. Esse lado de cá tem um buraquinho aqui no meio, ó. Uma meia luazinha branquinha, ó. Vendo aqui? Meia luazinha. Então esse lado aqui é o lado do pino 1, ó. O pino 1 é do lado de cá, ó. Pino 1 aqui, ó. Não tá marcando aqui 1 não, hein, gente. Não tem número nenhum aqui não. Tem aqui o pino 64 aqui do lado de cá. Mas do lado de cá, é claro que aqui é 64, aqui é o pino 1. Então o lado que tem o guiazinho, a meia lua, é o lado que tem o pino 1 e o primeiro pino, que é o 1, e o último, que é o 64. Então não sei, aí também tem essa meia luazinha, ó. Olha aqui. Estão vendo aí a meia luazinha? Aqui, ó. A meia luazinha aqui. Então vocês têm que colocar a meia luazinha aqui correspondente com a meia lua do CI, ó. Olha. Como eu limpei bem direitinho, vamos ver se ele vai ser introduzido com facilidade. Ó. Olha só como ele entrou bem. Olha. Bem certinho, gente. O negócio é você ter o maior cuidado. Maior cuidado para não empenar os pinos. Para quando você for colocar ele entrar bem certinho. Olha aí. A meia luazinha. A meia luazinha aí, através disso aí, você vê a meia luazinha branquinha lá embaixo, ó. Tá entendendo? Tá vendo aí a meia luazinha? A meia luazinha no CI e a meia luazinha lá embaixo. Pois bem, agora vamos soldar. Vamos soldar o CI, coleguinha. Vamos soldar o CI. Vou desvirar a placa e vamos soldar, coleguinha, aqui. Todos os pinos já estão aqui. Todos os pinos aqui já estão aqui do lado de fora. Aqui a gente vai fazer o seguinte, eu vou tentar botar a câmera aqui numa posição que dê para me soldar vocês olhando. Vocês vendo, viu? Vou ver o que eu posso fazer aqui. Pronto, já coloquei aqui numa posição adequada para fazer a filmagem. Agora nós vamos soldar. Você pode usar solda nova. Solda nova, fica bem mais prático. Mas se você não tiver
muita solda disponível aí, você pode usar solda usada, desde que você esteja, tenha breu ou pasta. Você vai trazendo os bolinhos de solda e vai jogando em cima. Eu vou começar com solda usada aqui para vocês verem. Olha, eu sempre procuro mostrar com facilidade a melhor maneira de vocês trabalharem. É claro que se vocês tiverem solda nova aí, para facilitar o trabalho, vocês usam solda nova, porque a solda usada ela dá mais trabalho. Vocês têm que estar sempre molhando, encostando ferro lá no breu. Então vamos usar solda nova, né? Solda nova. Já tem ali, ó, 6 pinos já soltinho, já soldadinho. Mas vamos começar a soldar. Com solda nova, vai escorrendo. Vocês colocam a placa um pouco em pé. Nem em pé totalmente, nem deitada totalmente. Entendeu, coleguinha? E cuidado nos componentes que ficam ao lado. Cuidado nos componentes que ficam ao lado, para não arrancar, senão você vai ter trabalho, mais trabalho. Vai ter que ver qual é o, sei, se arrancar 2, 3, 4, você tá enrolado aí para saber quem era que tava no lugar certo. Aí tem que conferir o CI, aí tem que conferir o esquema, aí complica tudo. Aí já tá tudo soldadinho, agora vamos lá do outro lado. Vamos botar um pingo de solda nesse buraquinho aqui, que não tem nada soldado, mas tem que preencher para ficar bonitinho. E vamos descendo com solda nova. Porque com solda velha, só se o camarada não tiver mesmo na bancada, tiver liso, sem dinheiro para comprar solda, a gente quebra um galho com solda usada. Tu tá entendendo, né, coleguinha? Tá sim, que é fácil de entender um negócio desse. Não é bicho de sete cabeças não, coleguinha. Então vamos lá, vamos continuar. Depois que terminar a soldagem aqui, você vai olhar se ficou alguma emendada uma na outra. Aí vai com pasta de solda, ou com solda mesmo, ou com breu, verificar e tirar os curtos, se tem algum encurto. Beleza? Bom, não sei se ficou, porque não dá pra ver. Se eu aproximar mais, vai ficar sem foco. Entendesse? Se eu aproximar mais do que isso. Aí aqui agora eu tenho que botar lente, que eu tô trabalhando sem óculos. Sem óculos, coleguinha. Agora vou botar o óculos, pra ver se ficou algum. Agora pra você ver, deixa eu ver aqui. Só com óculos mesmo, sem nem de lente de grau muito forte não. Só com o meu óculos aqui que eu uso pra perto, sabe? Possivelmente tá tudo beleza de creusa, coleguinha. Ficou tudo beleza. Ficou só um buraquinho lá em cima. Eu vou botar um pinguinho de solda lá pra não ficar o buraco, fica feio, né? Mas embora seja que não tem nada ligado nele, mas eu vou botei, pronto. Ficou fechadinho, bem bonitinho. Agora pra mim saber se tem algum curto, o que é que eu faço? Eu pego o multímetro na escala de bip, na escala de bip, coleguinha, aí sai, ué. Sai botando no segundo pino, aí pego preto no lado, vermelho no outro, e vou rodando de um lado para o outro, bip, bip, bip. Se bipar, aí você vai ver se tem, se realmente pode bipar, que nesse pino aqui, ó, esse bipa com esse, porque o impresso dele é largo, ó. Aí ele bipa com esse, nesse caso aqui, né? Agora se você quiser tirar a dúvida, você vai lá no esquema. Vai lá no esquema e confere se esse pino aí é para bipar. Porque às vezes tem um indutor ligado num pino, em dois pinos. Um indutorzinho aqui do lado de fora. Um indutor. Aí esse indutor é como se fosse um curto. Ele bipa. Aí você vai, aí o pino tem que bipar de um para outro. Agora eu vou fazer isso, mas não vou poder mostrar. Senão vai... O vídeo já está longo, hein, gente? O vídeo já está grande demais, meu coleguinha. Então eu vou agora... Vou ver se tem algum... curto com a lente maior agora, com a lente que eu tenho aqui de maior alcance. Vou verificar, porque se você for ligar o aparelho sem saber se tem algum pino curto, aí o que é que acontece? Vai queimar alguma coisa aí, coleguinha, aí é problemático. Mas vamos limpar logo, né? Vamos limpar logo, coleguinha. Vamos limpar logo, tirar o breu. Ficou pouquinho breu, não foi? Ficou pouquinho, coleguinha. Mas vamos limpar que fica bonitinho. Fica bonitinho, fica igual de fábrica, coleguinha. Fica igual de fábrica, coleguinha. Olha, coleguinha, como tá ficando lindo. Lindo, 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 maravilhoso. Tá parecendo até de fábrica, rapaz.
Olha só. Essa limpeza aqui, às vezes, tira algum resíduo de solda que ficou colado nas rebarbas aí de algum componente. Sai tudo. Mas você vai ter que conferir com uma lente maior, com uma lente de grau, para ver se ficou alguma coisa encostando. Porque se você for ligar o aparelho sem saber se tem algum curto, aí a fumaceira cobra, aí você vai perder o seu trabalho todinho, vai perder o componente, vai perder tudo. Não adianta, coleguinha, você tem que fazer um serviço bem feito, evitando desperdício de material e prejuízo. Tá entendendo, né? Tá entendendo, coleguinha? Eu sei que você tá entendendo. Ei, coleguinha, eu vou fazer de tudo para postar pelo menos um vídeo por semana para vocês aí, viu? Pelo menos um vídeo por semana, porque eu tive doente aí, vocês sabem. Perdi muito tempo, coleguinha, muito serviço ficou acumulado. Aí, devido a ter muito serviço acumulado, eu não posso fazer os vídeos porque toma muito tempo, sabe? Aí eu tenho que fazer os serviços, correndo, pegando um, soltando o outro, e os clientes me aperreando, os clientes ficam me aperreando. Meu televisor não tá pronto não. Faz não sei quanto meu, eu digo, eu tive doente, ele não quer saber disso não. O cliente não quer saber se você teve doente não, perde tanto faz. Ele não quer saber se você teve doente, ele quer saber se o televisor dele tá pronto. E o que importa pra ele, eu deixei faz um mês e não tá pronto, pronto. Ele não quer, não adianta você dizer que teve doente, teve não sei o que, ele não quer saber disso não. Ele quer saber que entregou aqui faz mais de mês e que a oficina é responsável e que tem que entregar pronto, coleguinha. Então você tem que fazer das tripas coração para entregar no, o mais rápido possível o aparelho para o cliente. Esse aqui mesmo tem meu endereço lá, tem meu telefone lá, ele liga direto. Meu televisão, ele tem uns três televisãozinhos desses guardados. É o mesmo dono daquele outro que eu fiz, esse mesmo modelo branquinho também. Ele já é meu cliente já, ele assiste meus vídeos no YouTube tudinho. Então ele sempre tá ligando, ele quer ver o bicho funcionando. E esse aqui que já vem da mão de outro? Já vem sofrido, não sei nem se é ele que mexe ou é ele que mandou pra outra pessoa, não sei. Eu sei que ele assiste meus vídeos, gosta muito de eletrônica, entendeu? Então eu vou agora passar a lente, coleguinha. Passar a lente lá no... Isso aí, olha se ficou algum curto. O televisão ali, monitor do microscópio. Ah, é. Tá, eu tirei da prateleira ali porque fica muito longe. Fica muito longe, mas o lugar dele é lá naquela prateleirinha ali, ó, do meio aqui. Tem duas prateleirinhas no meio ali que eu vou usar para botar placa de reposição de peça. Só para tirar peça essas placas. Se é o que apanhou ela já queimada. Tem um colega aqui que me traz, eu troco em placa de televisão de tubo, de sucata, que eu não uso mais, televisão muito antigo. Eu troco com ele traz placa de televisão moderna, queimada, que foi condenada pelos trocadores de placa. Os trocadores de placa vendem no peso e ele troca comigo em placa de televisão de tubo. Essa ruminha ali eu troquei em dois sacos cheios de placa de televisão de tubo. Essas aí, ó, parece que tem umas 7 ou 8 ali. Eu troquei em dois sacos cheios de placa de televisão de tubo. Não é interessante? Mas é importante para mim, coleguinha. É importante porque essas placas aí têm valor. Porque eu vou tirar componentes que são caros e difíceis. Não é nem tanto caro. Não é nem tanto ser caro as peças, sabe? É porque a gente compra peça nova e vem falsificada. Aí você fica enrolado. E você tirando da sucata, são peças que você sabe que é original. Peças original que não vai dar retorno. Tá entendendo? Então eu vou lá, vou fazer esse serviço aqui agora com a lente, para ver se ficou algum curto. E volto já, coleguinha. Mas antes eu vou tomar um cafezinho de novo. Vou tomar outro cafezinho e volto já. Pronto, coleguinha, eu já coloquei tudo no lugar. Já conferi, não tem nenhum pino curto. Ficou bem limpinho mesmo, bem separadinho os pinos. Nem precisou de reparar algum pino. Ficou bem separadinho porque você puxando a solda de cima para baixo, ela não fica nenhuma emendada não, sabe? Mas é bom conferir, porque pode ser que fique algum curto. Então eu olhei com uma lente que eu tenho aqui, que eu tirei de uma câmera de filmar que eu tinha aqui, que eu tinha antiga. Tirei essa lente é boa, foi de uma câmera de filmar, ué. Aí eu olho com ela, bem grandão. Eu tenho um microscópio também, mas eu... Com a lente é mais rápido, não preciso ligar computador nem nada, entendeu? Eu olho bem rapidinho. Então agora vamos ligar, né, pra ver. Vamos ligar, coleguinha. Aqui está o plug.
que está o plug. Que o plug, vamos ligar. Liguei, coleguinha, acendeu o LED. Olha, acendeu o LED, é sinal que o micro está acendendo pelo menos o LED. E lá na tela, olha, coleguinha, que coisa linda. Olha só, que coisa linda, maravilhosa. Vocês estão vendo aí, gente? Agora, se vocês pegassem um televisor desse, com vertical fechado, aí fosse mexer no circuito vertical, ia passar o dia todinho agarrado, no outro dia de novo, dois, três dias. E o que ia acontecer depois? Vocês iam perder um tempão, procurando defeito na saída. Ia trocar a bobina defletora, ia trocar CI vertical, ia trocar resistor, ia trocar tudo. Ninguém anda trocando assim peça não, gente. A gente tem que fazer a análise, o exame completo, para poder saber aonde se encontra o defeito. Aonde se encontra o defeito, coleguinha? Porque aí você fala o seguinte, que nem eu fiz aí. Foi o que eu fiz aí. Dividi em duas partes. Vamos analisar a parte de saída. Aí a parte de saída não tinha 60 Hz. Aí eu digo, então vamos lá pro micro. Aí fui, apliquei o sinal na entrada do CI, do pino 1. Não tinha sinal de 60 Hz, então eu apliquei no pino 1, não funcionou. Aí eu fui no pino 1, apliquei o sinal de 60 Hz com um transformadorzinho, vocês viram lá. Aí abriu o vertical. Então eu vou mexer mais na saída pra quê? Pra que eu vou mexer mais na saída de vertical? Não tem pra quê. Aí eu fui no micro, gente. Certeza absoluta eu não tinha, mas 90% da certeza eu tinha. Entendeu? Ali a tela tá bem azulzinha, hein, gente? Porque aqui na câmera fica meio branquiçada, mas vamos botar em AV, olha. AV. Aqui tá bem azulzinha a tela, mas na câmera aqui a gente vê branca, né? É por causa da luminosidade das lâmpadas aqui que eu tenho. Fica muito, muito iluminada. Vamos apagar um. Parece que quando apaga que fica branca mesmo, gente. Acendi tudo. Pronto, acendendo tudo fica mais azulzinha. Deu pra ver aí que tá a tela azul? Com todas as lâmpadas acesas fica mais azul, né? Agora quando a gente apaga as lâmpadas, fica branca a tela, ó. Fica branca porque o brilho da tela predomina, ó. Olha aí. Fica azul só ao redor, que fica iluminado. Vocês estão vendo aí, né? Só com a lâmpadazinha pequena, fica a tela branca, olha, na câmera. Não sei se aqui na filmagem, na filmagem aí onde vocês estão vendo, se tá azul, mas aqui tá branca na câmera, que eu tô vendo aqui filmando. Agora quando eu acendo as lâmpadas todinha, aí o brilho das lâmpadas predomina sobre o brilho da tela, aí fica a tela azul. Vamos acender? Olha aí, tela azul. Beleza? Não é legal isso? É legal demais, mano. É legal demais, quanto mais tempo passa, mais a gente fica entendendo das coisas, né? Tá aí a bichinha com a tela azul. Agora vamos botar o conversor digital pra ver se tem sinal, rapaz. Não vamos comemorar ainda tanto tempo não, gente. Não podemos comemorar tanto tempo não. Vamos botar o conversor, porque pode ter defeito nesse micro, que não pega vídeo e áudio, né? É, coleguinha, não deu ainda pra ver isso não. Vamos colocar o conversor. Eu vou colocar o conversor aqui e volto já. Eu vou desligar a câmera porque pra o vídeo não ficar muito grande. Porque não adianta eu fazer um vídeo, olha, não adianta eu fazer um vídeo muito grande, muito longo. Eu vejo por aí os coleguinhas fazendo vídeo que quando eles deixam a câmera filmando e vão procurar um componente. Passa 10, 15 minutos procurando um componente. Isso tem futuro? É por isso que eu faço corte no vídeo, para o vídeo não ficar muito grande. Eu coloco só as partes importantes no vídeo. Aí os caras conversando, vão lá procurar uma peça, aí volta depois de 20 minutos e eu não encontrei não. Vou fazer o pedido aí, passou 20 minutos de vídeo sem servir pra nada. Entendeu? Que nem agora que eu tô contando isso pra vocês agora. Tá perdendo tempo também, não tá servindo pra nada. Então eu vou desligar agora a televisão. Vou desligar a câmera. Vou colocar tudo aqui, o conversor, sinal, antena, vou colocar tudo e vou ligar aqui novamente pra gente ver se tem mais. Volto já. Mas eu vou tomar outro cafezinho primeiro. Desligar tudo aqui. Desliguei o televisor. Apaguei as lâmpadas. Deixei só um aqui de reserva. E
E volto já, vou tomar um cafezinho ali e acender o negócio aí, viu? Pronto, coleguinha, já coloquei o cabo do conversor. Está ali conectado ali na placa. Ali, coleguinha, olha. Tá vendo ali? Ele é mudo, só pega dois cabinhos, um do vídeo e outro do áudio. O outro fica dormindo, o outro cabo. Então vamos colocar agora o plug na tomada. O plug em uma das tomadas. E vamos observar na tela se vai ter vídeo e áudio. Olha, coleguinha. Opa, chegou, coleguinha. Olha que coisa linda, coleguinha. Olha, coleguinha, que coisa linda. Mais um que não vai pro lixão. Ei, chegou perto de ir pro lixão, hein? Vocês estão vendo aí como é que sucata. Sucata é uma riqueza maravilhosa. Se vocês fossem comprar um micro desse, talvez vocês não encontrassem. Se encontrasse, às vezes vinha falsificado. Caríssimo um micro desse, se vocês encontrarem na internet. Entendeu? E agora, cadê o áudio? Cadê o áudio? Vamos aumentar o áudio. Ah, coleguinha, o alto-falante tá desligado, coleguinha. Vamos colocar o cabo aqui, coleguinha. Ah, agora. Agora chegou o áudio, hein? Vamos aumentar? Vai lá. A faixinha. Faixinha de áudio. Olha, na metade. Tá bom, né, coleguinha? O áudio tá bom. Olha o bichinho aqui, ó. Safadinho aqui, também de nada. Bom, concluído o serviço, gente. E agora vocês vão lá. Vão lá. Vão lá. Dá um like aí bem bacana e comenta aí. Comenta aí o que foi que vocês acharam aí. Comenta aí o que vocês acharam, que eu tô com saudade aí dos comentários de vocês, rapaz. Esse tempo todo indo doente, não pude conversar com vocês lá nos comentários. Tô com saudade, hein? Quero ver todo mundo comentando lá. Os meus coleguinhas aí inscritos aí. Coleguinha espacial. Coleguinha espacial do Natal. Quero ver vocês lá comentando. E dizendo se gostaram do vídeo. Porque é de tubo, né? Telão de tubo. Mas ainda tem muito telão de tubozinho aí pra gente salvar no meio do mundo, coleguinha. Tem muito televãozinho ainda pra gente salvar o bichinho. Não deixar eles ir pra o lixão não, gente. Vamos salvar todos eles. Não, é claro que a gente tem que matar algum, né? Como eu já falei pra vocês aí no início do vídeo. A gente tem que ter alguns lá na sucata pra tirar pra reposição de peça, né? Se você não matar um aqui e pular um, você não vai ter como consertar nenhum. Porque você não vai ter como encontrar as peças pra colocar. Entendeu? Tem que matar. Embora seja que dá pena a gente matar podendo consertar, mas aqui e acolá a gente mata um para consertar 10, 20, entendeu? Então vocês fiquem todos com Deus, dá um like bem bacana lá, ativa o sininho, você que chegou agora que não sabe ainda, ativa o sininho para quando a gente postar vídeo novo, você receber o aviso aí, o YouTube avisa que chegou vídeo novo, tem vídeo novo aí para vocês assistirem aí à vontade. Mas o importante é que você aprendeu que um defeito desse de vertical pode também ser o bico, hein? Muitos coleguinhas aí vai logo lá na saída e passa dia, dois dias, três agarrado e não tem um defeito não, porque o defeito era no micro. Aí você vai abrir o vertical como? Se o defeito era no micro. Tu entendeu, né, coleguinha? Beleza? Então fiquem todos com Deus, ó. Um abraço. Um abraço bem gostoso aí pra gente matar a saudade. Passei muito tempo aí sem publicar vídeo. Mas agora eu quero publicar toda semana um. E às vezes dois, né? Depende. Um, dois, três vídeos, entendeu? Durante a semana. Não vou prometer, hein, coleguinha? Eu vou tentar, porque, sei lá, hoje a gente tá bom, amanhã a gente tá doente. E eu já tô bom, mas tô pronto pra outra agora. Se vier, eu enfrento esse danado. Comigo não tem besteira, não. Tchau, fiquem todos com Deus. Um abraço pra todos.